sacanagem demais da FIA. Mó vontade de fazer cocô, velho. Mano, se quiser, a gente pode procurar um banheiro aqui perto. Ya, 1, 2, 3, ya, arigato. Ya, 1, 2, 3, ya, arigato. E eu que mandei mensagem pro MC Pose por uma semana e ele me respondeu. Tô muito feliz. Filha da puta! Vai tomar no... Quando seu namorado é um desastre ambulante. O que fez aquilo, velho? Bolho de mulhango? Ô louco, velho, agarrou o gato. Sua não dá. Assim, together, bora do meira, não. Saga de u. No baru, assim, together, bora do meira, não. Saga de u. Pô, imagina, mano. Salgadinho. O cara estuda 10 anos, mano. O cara estuda 10 anos, mano. Faculdade, pá. Compra um carro. Chega eu lá, mano. Eu e meus mano. 2 minutos, rouba o carro dele, mano. Que adiantou? Vai, Dinimito, então eu vou. Agora o garro, o garro. A passada. Ô, vó, compra isso aqui pra mim, ó. Compra. Ah, pera aí, deixa eu ver. Eu não, vai tomar no teu cu. Ah, tá bom então, sua véia. Caralho, vai tomar no cu. Vou ver um negócio aqui. Toma. Ai. Isso aí. Ai, caralho. E meu marido que pediu que? Essa meia de presente pra usar na academia. KKKKK. Ô, irmão, você joga Angry Birds? Você joga Angry Birds? Você tá falando comigo? É, você joga Angry Birds? Angry Birds, mano, você acha que eu tenho o quê? 12 anos? Tiroteio no shopping Guatemi, aqui os policiais e meu namorado fingindo que absolutamente nada está acontecendo. Mano, se a lua tá aqui e o sol tá aqui, ele tá lá no Japão. Aí. Caralho, de tsunami! Eu sou adotado. Caralho, velho. Verdade. Por que você tá comemorando? Ele descobriu que é adotado. Quando você vai dormir, é bate a cabeça na parede. Que isso? Ah, micro-ondas. Não vai estragar o celular, não? Mãe. O que você viu, Fábio? Mãe. Eu te amo. Vai tomar no seu cu, desgraçado. Ô, Iago, não faz isso comigo, não. Botou mãe, desapareceu. Iago, o que é isso, Iago? Eu tô pensando que aquele capeta já bateu com o carro. Olha pra você ver. Iago, eu tô aqui, eu tô passando mal. I'm Peppa Pig. This is my little brother John. Eita, entendeu? Já dormiu na igreja, mano? Aquele boneco, aquele cachorro ali me fez lembrar eu, mano. Eu dormi na igreja já várias vezes, assim, que... No cara querendo, né, tropa?
Mas acabava que conhecia, mano. Tipo, gorila? Ih, vai dar merda isso aí. Amor, se eu te der um limão, você faz uma limonada, certo? Uhum. E se eu te der uma mão, você faz o que pra mim? Puta, mano. Tu quer me matar? Eu tô passando mal, meu Deus. Eu juro, eu tô passando mal, porra. Eu vou te malhar. Tu não vai me matar primeiro, não, porra. Porra, menor. Como é que vai te matar primeiro? Não é nem eu. Puta, meu chapéu. Mas parece um Yorkshire, meu. Vamos fazer um monange. Ah, seu bosta. Zé Gramputa. O cara quase desmaiou, kkkk. Se eu acertar, ela também gosta de mim. Outra vez eu fiz um vídeo falando que não sabia pra quem que tinha essas placas ali. Mas eu tava vindo de lá. Tava vindo de lá. E daí tinha um viado ali. Daí ele, de repente, ele passou pra mim. Sabe o que é besteira? Tem mina pra caralho lá embaixo. O que que eu vou fazer? Claro que eu vou deitar no meu sofá e dormir porque eu não tenho atitude. Nossa. Caralho, esse porra, velho. Será que é verdade? Ponta esquerda. Tipo Cristiano Ronaldo. Eu tô com meia caixa. Esse vai trazer o Hexa. Carrinho anda sozinho, ó. Ah, não. Literalmente, né? Filha da puta. Caraca, o cara ficou bolado, ó. Cuidado. Quando seu filho no supermercado, qual que é o nome que ele vem à cabeça? Raciocínio racional. Poético apenas. Vou falar que o papel higiênico aqui no Tio de Itaquá tá R$1. Você vai ver o corredor lotado daqui a pouco. Pessoal, papel higiênico R$1 agora, hein? R$1. Qual? Olha a correria, olha. Entra, meu chinelo! Olha a correria, olha a correria. Olha, o corredor tava vazio, como tá agora. Olha. Olha! Nossa senhora! Olha, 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 olha! Meu Deus, causei um alvoroço! Ô Jonas, tinha dois pão de queijo. Aí um falou pro outro assim: vamos brincar de esconde-esconde? Aí o outro falou: vamos. Aí um do pão de queijo escondeu dentro do forno. Alguém ligou o forno. Quando o outro abriu o forno, sabe o que o pão de queijo falou pro outro? Açu! Mais piadas assim, velho. Mais piadas assim, velho. Canal 21, gente, aqui ao vivo na Globo TV. Fala, usar de helicóptero. Manda de Hamilton, o resgate aqui ao vivo. Galera, isso foi inesquecível, galera, aqui no Rio Puti, na Arguilê, galera. Tá com papo encher de água. Tenta fazer. Ei, caralho! Ei, valeu, Marcelo! Bora, Marcelo! Tamo aqui com o papo de bobeira! Que isso, mano? O que ele tá fazendo?